Bom dia, boa tarde, boa noite, olá meninas e meninos, tudo bem? Como que vocês estão? Espero que esteja tudo bem, tá? Gente, hoje eu vou contar pra vocês um probleminha que eu tive aqui com o meu aspirador, tá? Eu precisei comprar aquele saquinho que vai dentro do aspirador e não encontrava aqui na minha cidade, só encontrava pela internet. Aí até comprar, até chegar, eu falei, nossa, eu poderia fazer, né? Mas de que forma que eu vou fazer, tá? Então, gente, é o vídeo que eu vou disponibilizando pra vocês hoje, tá? Que eu vou estar ensinando vocês a fazer. Eu resolvi fazer pela essa dificuldade de não estar encontrando fácil aqui na minha cidade. Eu moro, como vocês já sabem, eu moro no interior do estado de São Paulo, tá? Então é um pouquinho complicado achar as coisas aqui. E foi aí onde eu desenvolvi esse saquinho aqui, ó, para o meu aspirador, tá, gente? Lembrando vocês aí, tá? Não generalizando, tá? O meu aspirador, eu medi tudo certinho, então eu cheguei nessas metragens aqui que caberia certinho lá dentro, tá? Então ele fica assim, ó, tá? Lembrando que ele vai, esse pedacinho de papelãozinho aqui ainda, tá? Que aí você pode estar colando, tá? Ele precisa desse pedacinho de papelão, Alessandra? Precisa pra ele estar fixando, pelo menos no meu aspirador, sim. Lá, depois, mais pra frente no vídeo eu vou estar mostrando pra vocês, ele tem tipo um grampeadorzinho aqui, um prendedorzinho que ele fixa. E aqui ele entra, as laterais, ele entra dentro de um suportinho assim, ó. E ele fica lá dentro dobradinho, tá? Espero que vocês tenham gostado dessa dica. Se você gostou, deixe seu joinha. Se você não é inscrito, se inscreva no canal. Um grande beijo e até a próxima. Tchau! Então, meninas, nós vamos precisar de TNT, tá? Pra estar fazendo um pedacinho de papelão. Aí vocês escolhem, tá? Costurando à mão ou tá fazendo na máquina, tá? Então, vou passar pra vocês as medidas, ó. Nós vamos precisar de uma peça de 15 por 26 centímetros, tá? Duas peças de 20 por 30, ó. Duas de 20 por 30. E duas peças de 20 por 26, tá? Aqui a gente vai precisar de um quadradinho, tá? Quase um quadradinho, ó. Só a parte daqui, essa parte do comprimento dele que tem 1 centímetro a mais, tá? Então, ele é 8 por 9. Você marca o meio dele, ó, tá? A partir desse meio, você desce 3 centímetros, tá? Faz a circunferência aqui, ó, uma bolinha, tá? E 2 centímetros de cada lateral aqui também, tá bom? Pra fazer, então, ele vai ficar essa bolinha aqui no meio. Agora, eu vou explicar a montagem pra vocês, tá? Ó. Nessa medida aqui, ó, de 15 por 26, nós vamos dobrar, porque vai ser duplo, tá? A costura vai ser dupla. E a gente vai usar ele dessa forma, ó, tá? Vai ser dessa forma. A frente, então, ele vai ter 15, tá bom? E a lateral aqui, né, dividindo 26, vai dar 13 centímetros. Então, as duas folhas aqui, ó, que nós vamos fazer de 20 por 30, nós vamos dividir ela, tá? Ela vai ser dupla. Então, ela vai vir aqui na frente, ó, tá? Aí, você já tira a margem de costura aqui e já marca aqui, ó, com o papelãozinho aqui, ó. Você marca o papelãozinho aqui, tira a margem de costura ali, coloca o papelãozinho, faz uma circunferência. Essa circunferência aqui, gente, esse círculo, você já pode estar costurando, tá? Na mão, na máquina e cortando, tá? Porque depois a gente vai colar esse papelãozinho aqui, tá? Ó, a frente, então, aqui, tá? Aí, a outra peça de 20 por 30, a gente vai costurar ela, a gente dobra ela também, que vai ser duplo, tá? A gente coloca ela aqui. E as duas peças de 20 por 26, a gente vai dobrar também, tá? E vai estar colocando aqui, ó, que a lateral vai ter, então, 13 centímetros, tá? E agora, nós vamos estar costurando, tá? Todas as laterais e depois unindo todas as partes aqui, ó, formando um quadradinho, tá? Vamos lá costurar, então?
Lembrando, meninas, que a costura, tá? É a costura reta que eu vou estar utilizando, tá? Ó, então eu vou começar aqui com a primeira peça, né? Que é a peça única, tá? E eu vou começar, então, fixando as laterais, que é de 13 centímetros, tá? Então, eu vou estar juntando aqui, ó. Elas são assim, né? Acerta direitinho. Eu vou estar unindo elas assim, ó. Agora eu já venho com a segunda parte, tá? Que é a outra lateral aqui de 15. Aí eu vou posicionar ela aqui, ó. Tá vendo que tá solto, ó? Essa outra parte, tá? Ó. Então, eu vou costurar ela aqui. A hora que chegar no final da costura, tá, gente? Vocês abaixa a agulha, tá? Levanta aqui e vocês vai virar, ó. Tá? Ó, lembra que eu te tinha costurado aqui, então vocês vai virar aqui, ó. Tá? Pra vocês, ó. Essa é a parte superior, tá? Então, a gente primeiro colocou uma parte de 13, que é essa daqui, uma parte de 13. Agora, a gente costurou uma parte de 15, tá? A gente vem com mais uma parte de 13, da mesma forma, tá? A gente arruma aqui, dobra ela, dobra dupla. Primeiro, a gente costura de fora para dentro, ó. Aqui já tem a outra peça costurada, então eu sempre começo costurando ela aqui, ó. Dessa parte aqui, ó. De fora para dentro. Chega no final, abaixa a agulha, ergue. Vira ele, aqui ó, a parte que nós tá começando a costurar agora, tá? Arruma direitinho, TNT com TNT. Abaixa de novo aqui, tá? A última parte agora, tá vendo? Ele tá ficando suportinho. A última parte, então, gente, aqui ó, vocês podem já tá fazendo a costura e depois o corte, tá? Então, eu vou tá costurando, então, aqui. Costurado, cortado, tá? Agora eu vou tá unindo também ali junto com os demais, tá bom? Vamos lá. Esse vai ser diferente. Por quê? Porque ele já tá todo, tá vendo? Ele já tá todo aqui. Então, pra mim tá colocando ele, eu vou tá começando a unir ele aqui por baixo, ó. Tá vendo aqui? Então, eu não vou começar a costura aqui por cima, eu vou estar começando a costura por aqui, ó. Vou começar aqui por baixo, aí eu vou subir, vou costurar aqui essa parte superior e vou descer de novo. Aquele mesmo esquema, gente, ó. A gente levanta aqui, tá? Deixa a agulha ali pra não perder o ponto. A gente vai, aqui, ó, unir a parte de cima, então, a parte superior, aqui, ó. Ajeita aí certinho, tá? Abaixa aqui, então, e vamos lá.
novo, chegou no outro ponto. Abaixa a agulha, levanta aqui, tá? A sapatilha. Acerta aqui, então, tem essa parte aqui, ó, a última parte. Certinho, desce a sapatilha. Seguindo aquelas medidas que eu passei pra vocês, ele vai ficar assim, ó. Tá vendo? Essa é a frente que a gente fez aquela boquinha, tá? Ó, isso aqui é uma única peça, tá bom? Que a gente dobra ela. Aí é 13 lateral e 15 a frontal, tá? Ó. Ele vai ficar assim, tá? Você pode estar passando uma costura reta e não arrematando. Que a hora que você encher o saquinho, você puxa a linha, né? Você sabe que você puxa a linha, ele vai descosturar. Você esvazia ele, lava, higieniza ele, põe pra secar, passa uma costura novamente e coloca ele em funcionamento, né? O único problema vai ser a parte aqui, ó, do papelão. Você vai estar tendo que descolar. A única maneira que eu achei aqui, então, porque ele tem que ter um suporte aqui pra ele tá ficando mais fixo lá. Porque lá ele tem no aspirador, ele tem tipo de um grampinho aqui e embaixo assim, pra poder tá fixando esse papelãozinho. Então aqui também eu vou colar com cola quente e eu vou colar só aqui, ó, tá? Vou passar um pouquinho de cola quente aqui no meu, tá? Assim, ó. Tá bom? Então, meninas, o meu aqui, ó, eu vou estar fazendo uma dobrinha bem rente aqui, ó, aqui embaixo. Vou estar passando a costura reta, sem o arremate, porque eu vou estar reutilizando ele depois. Eu vou estar tirando essa costura, tá? E vou estar lavando ele e reutilizando. Aí eu passo uma costurinha de novo, reta de novo e posso reutilizar. Então, abaixo aqui, essa... Ó, deixa sobrar, então, um pouco de linha aqui, ó, tá? Que aí depois é só eu tá puxando aqui, ó, essa linha aqui, ó. Essa linha aqui depois, ó, tá vendo? Sobrou dos dois lados, ó. Sobrou. É só eu tá puxando, então, tá? Agora eu vou pegar esse cartãozinho aqui, ó, com aquelas medidas, tá? E vou tá colando aqui na frente, ó. Então, meninas, esse daqui que é o meu aspirador, tá? Eu tenho ele já faz um bom tempo. E foi da necessidade de não tá achando filtro aqui na minha cidade e de tá tendo que comprar só pela internet, que foi que eu desenvolvi, então, esse filtro de TNT. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, que ele já tá com um aqui, tá? Ele subiu porque eu teria que tirar essa boquinha aqui, eu não tirei. Ó, vou mostrar pra vocês. Ele tá sujo, tá, gente? Porque eu tô usando ele, ó. Eu já tô usando ele. Ele não tá cheio totalmente. Ó, tá vendo a costurinha ali que eu fiz? Fiz até uma costurinha dupla aqui, tá? Ó, a mesma metragem, tá um pouquinho sujo. Claro, porque eu tô utilizando, tá? Aqui onde eu falei pra vocês que ele tem um grampinho, ó. Tá vendo que é um grampinho que segura aqui, ó? Aí, por isso que tem que ter esse papelãozinho aqui, ó, pra estar segurando. Lembrando, né, gente, que esse daqui eu fiz pro meu aspirador, conforme o tamanho dele aqui, ó, que cabe aqui dentro. E aí vai dar necessidade de cada um. Se o teu aspirador é maior e você não consegue encontrar aí também o saquinho do aspirador na tua cidade, mede aí, tá? E faz aí de acordo com o tamanho que o seu aspirador comporta, tá? O meu, ele comporta esse tamanho, deu certo, super certo. Gente, começou a chover aqui. Aí, ó, ele fecha, tá? Aí eu encaixo a boquinha dele aqui, ó. Aí, encaixou. Aí, encaixou. Deu certinho, tá? Esse foi o nosso projetinho de hoje, tá? Agradeço a vocês.
todos aí, seguidores, tá? Deixe seu joinha aí se você gostou dessa dica. Se você não é inscrito, se inscreve. Um grande beijo e até a próxima. Tchau!